Pode colocar aí no chat comando Filmica FLMICCA ou escrito errado, com um C só. Aparece do mesmo jeito. É só você assinar. Você entra lá em filmica.com.br, que por sinal eu estou aqui agora. Vai lá na assinatura anual. E aí mete o cupom João20 e você ganha 20% de desconto. É, falando sério aqui com vocês, gente. A filme que ainda fez uma outra coisa, que vocês estão notando, que a filme que tá muito mais bonita, como vocês estão vendo aí, tá tudo lindão aqui aparece, né? Algumas coisas que são correlatas, que quem curtiu um pode curtir, né? Eu recomendo pra caralho essa cinebiografia, esse documentário com cinebiografia do menino Franz Fanon, que também é muito massa. No próprio site você pode vir por diretores, você pode vir por gênero, você pode simplesmente ir para o acervo completo e ir olhando, tá? Se você vem aqui na entradinha, né? Ele já vai falando aqui, já vai subdividindo. Primeiro, vocês já viram, né? Tem essa interface nova. Eu aqui estou na interface nova da web mas nos aplicativos também é a mesma coisa no app tem uma interface nova bonitaça. segundo nas próximas semanas eles estão terminando de fechar essa parte técnica vai rolar a filmica nas smart tv da lg e da samsung tem vídeo entrando praticamente toda semana em duas a três semaninhas vai estar tá disponível na lg e na samsung então é só alegria. Lembrando também, gente, que Dona Fílmica é responsável por boa parte das bibliotecas aqui também. Dona Fílmica apoia o tio, não tem vergonha de andar de mão dada com o tio no shopping, não tem vergonha de apresentar o tio pra mãe no almoço de família do domingo. E não somente Dona Fílmica tá apoiando né, é, o nosso canal, como a Dona Fílmica também está apoiando os nossos projetos contar um negócio aqui por que, que Dona Filmica é para casar Dona Filmica vai ceder uma assinatura lá pro nosso cursinho em neves lá pro Curumim é uma cidade que 93% das pessoas mal tem o segundo grau né segunda cidade mais violenta para mulheres uma cidade muito pobre é um local onde as pessoas têm muito pouco acesso à cultura Nós vamos fazer sessões de cinema lá no Curumim para as e depois nós vamos discutir os filmes, sentar, pensar junto. Dona Filmica é gigantesca, faz um trabalho maravilhoso, é um, é um serviço de streaming que é nosso, né? Que tem uma curadoria de arte cabulosa, que tem uma preocupação política que não tem em outro lugar, né? Então eu quero agradecer aqui mesmo de coração a Dona Filmica que falou não, vamos ficar mais um mês com você. Tá, e depois a gente te tranca na jaula de cachorro louco do comunismo, joga sapole na sua cara e fica te chicoteando. Então evitem, evitem. Muita coisa boa mesmo. Tem clássico, tem coisa nova, tem cinema africano, tem cinema asiático. Colhe na dona fílmica. Que não dá erro! Beijo, do tio. Tchau. Olá, jovens. Bom de dia para você que é de bom de dia. Boa no noite para você que é de boa no noite. Tá? É, é. Primeira coisa que eu quero fazer aqui, cara, é prestar minha ampla solidariedade, tá, a todo o povo palestino, né, que tá foda e de pensar nisso antes. Então, agora vocês vão ter que esperar um pouquinho. É aqui, tá? É, mais um assassinato, né? A gente teve o assassinato da irmã, tá? De um companheiro que faz parte do conselho editorial da AND lá em Gaza. Nessa quarta-feira, o Estado sionista de Israel assassinou a médica palestina Soma Barude, irmã de Ramzi Barude. Conselheiro editorial da ND foi assassinada junto de outras seis pessoas quando seu táxi foi bombardeado na faixa de Gaza. Tá? Mãe, irmã, uma alma amorosa era uma médica trabalhando em Gaza. Lembrando que Israel né, já ameaçou mais três hospitais no Líbano e já explodiu mais de 30 hospitais durante essa guerra. É, liberdade do, do Rio Mar fica aqui. Né, a nossa solidariedade ao companheiro Ramzi Baroud né, que perdeu a sua irmã num assassinato cruel. Né, se tem uma coisa, gente, que, um, uma, que não é um alvo militar, é um táxi com uma médica. É, é, enfim, é, a luta, infelizmente, continua. Né, é, Soma Barude presente Então, é, queria começar aqui né, Mandando todo o nosso amor Pro, pro nosso canarada Tá E agora sim né, Nós vamos ir para O nosso react, mas eu não poderia né, Deixar de trazer Aqui, infelizmente Essa notícia Horrível Tá, é, deixa eu Voltar aqui pro react Hoje nós vamos estar aqui com o menino Santinelli, tá? Epidemia de criança coach no Brasil, um vídeo mais antigo, mas ainda assim um vídeo que eu acho que a gente tem muito para tirar aqui, né? Obrigado, Gabriel, pela sua mensagem. E não será hoje, BK, não será hoje, tá? Mas eventualmente, ao anoitecer. Tá, aproveitando o negócio do BK aqui, né, Lembrar para vocês das duas lindas regras que esse canal tem. Regra número 1: um, sem motoboizismo de treta. Regra número 2: sem pedidos de outros reacts durante o react. Tá? Sem pedido de react durante o react na frente das crianças sujeito a paulada. Uh, vamos começar aqui com o menino Santinelli, tá? E agora vai de verdade? Fala seus lixos. Sejam bem-vindos ao canal mais odiado pelos pais de criança cult que existe nesse país. Se você puder, quiser ajudar esse canal, lembre-se de fazer parte do pessoal do Apoia-se, que é graças a eles, inclusive agradeço esse pessoal que você está vendo esse videozinho agora, porque estúdio, as coisas, existem custos para pagar isso, e o pessoal do Apoia-se também ajuda bastante, inclusive... Lembrando que a gente tem o nosso próprio Apoia-se, né? então você que quer concorrer aos 150 livros... Do tio todo mês, você quer ajudar a construir as bibliotecas populares? Tá, é só colar com a gente, tá? No nosso Apoia, se que tá aqui na tela de todo tamanho: apoia.se.br. Se você quiser mandar um pix, você pode mandar um pix também. Esse QR Code no canto é o QR Code do LivePix, tá? Só trazer uma breve notícia das bibliotecas para vocês. <laughs> Nós já estamos com uma lista tentativa de todos os livros da biblioteca. Eu vou lançar um vídeo depois falando de todos os livros da biblioteca. Além dos livros da biblioteca, é... a gente também vai aumentar um pouquinho. Né, o projeto das bibliotecas e além de fazer as bibliotecas nos acampamentos da LCP, nós também vamos colocar uma biblioteca no Sindicato Marreta, aqui em Belo Horizonte, que é o Sindicato dos Trabalhadores da Indústria da Construção, em Belo Horizonte. Né, então, vai ser um local aonde a gente vai poder dar uma formação continuada. Então, além das bibliotecas para a LCP. Né? Eu fechei lá com os meninos do Marreta e nós vamos ter uma biblioteca popular também disponível no Marreta e em breve lá também vai ter uma escola popular e aí nós vamos poder dar formação continuada. Tudo isso acontece por causa da sua ajuda, então ajude o tio. Né? No mais eu quero agradecer a todos aqueles que apoiam o canal. Eu vi o Carlos Rial aí também, né? um outro camarada que está ajudando. Coloca aí o comando play match. Tá, porque aí vocês vão poder é, comprar um playmatch bonitão para vocês e parte desse, desse valor vai ser doado às nossas bibliotecas. Quero lembrar para vocês que a Filmica ajuda o tio também né, com, com as nossas bibliotecas né, de forma continuada e que a Subverso Idiomas também ajuda o tio com as suas bibliotecas então pode colocar o comando subverso, o comando fílmica, o comando play match, né? Além disso, né? Menino Guhan tá sempre aqui com a gente também, né? Então, se você colocar o comando mandarinho, a parte disso vai para as nossas bibliotecas. Obrigado a todos vocês que estão sempre ajudando a gente e levando o nosso projeto cada vez mais longe. E Você também que vai no show é um dos patrocinadores desse canal. Paulo Cuda. Se você não é inscrito no canal, não se esquece de se inscrever aqui. É importante para o vídeo chegar até você, aperta o sininho e principalmente me segue no Instagram, porque eu coloco no Stories, tá aqui o meu arroba, Thiago Centinelli. sempre que sai um vídeo novo, eu posto lá no Stories, então é o melhor local que você tem para acompanhar quando tem vídeo novo é o Instagram, que eu sempre aviso. Hoje vamos voltar aqui a fazer algo que eu odeio bastante, mas as pessoas pedem muito e eu fiquei um ano inteiro sem falar delas, que são das nossas crianças coaches e é uma epidemia que foi denunciada aqui nesse Canal que ia acontecer e realmente aconteceu. Estamos passando, o Brasil passa, além de todos os problemas que a gente tem que lidar com a epidemia de criança Coach. Não dá mais, de verdade. Cara, esse é um dos bagulhos mais absurdo do mundo, né? Se no século 19 as crianças tinham as suas mãozinhas pequenas e eram ótimas para mineração, né? Se as crianças gritavam mais alto que o canário quando elas estavam no fundo da mina. No, no século XXI, a criança dá like, a criança dá dinheirinho pro papai E aí a galera começa a explorar as crianças no mercado financeiro Puta que o oh, pariu, meu irmão né? é, é foda né? Obrigado, Johnny, deixem seu like sim muito bom, já tomar aguinha, já os remédios estão em dia? Não, esqueci de tomar meu remédio. Você lembrou de tomar seu remédio, amor? Aí, obrigado, menino Johnny. Vamos tomar nossos remédios, tá? O Only aqui também está agradecendo, né? A recomendação do livro História del Cristianésimo. tá? Que era o livro de cristianismo primitivo que eu ofereci aí. Aí o BK faz uma importante pergunta: Marçal é uma criança coach? Não, Marçal é um bebê gigante. Tá? É, diferente da categoria criança coach, que pressupõe de fato né, uma idade compatível com a infância, Marçal, Elon Musk e outras figuras bizarras são men babies, são bebês adultos. Tá? O bebê adulto não entra na categoria de criança coach, né, mas é muito próximo. Você fica 5 minutos no TikTok, e aparece 3 para todos. Então, muito cuidado, pode ser o seu filho. Sem mais delongas, vamos ao primeiro vídeo aqui, que já tô um pouco puto de ter que trabalhar esse horário né, da manhã. Então, vamos lá. A primeira coisa é a regra dos 5 segundos. Pro Zenzo que me assiste aqui não sabe, a regra dos 5 segundos é o seguinte: É aquela regra que diz que quando você deixa um pedaço de comida cair no chão, você tem, independente do tempo que ela tenha ficado no chão, você tem 5 segundos apenas para mastigar. Se sobre o que me incomodou aqui de verdade não foi nem a regra dos 5 segundos. Eu quero ver se volta aqui, mas ele não vai aparecer. Ó, são 5 segundos também que volta, mas não apareceu o que eu queria, que era o um moleque de terno, tá? É... Cara, a única justificativa de uma criança usar terno é se ela estiver carregando as alianças de uma noiva, tá? Se a criança não tá carregando as alianças de uma noiva, como pajem num tá? casamento formal aí, por favor, não bota terno na criança. Tá? Não bota terno na criança. E para quê também é bizarro, é mas é mais aceitável do que botar ela para falar do mercado financeiro. Tá? Eu tô disposto a aceitar a criança de terninho levando o negócio e depois correndo, fazendo o símbolo de metal, capotando com a aliança. Isso eu tô disposto a aceitar. Tá? Isso eu tô disposto a aceitar. O, o resto, não. pode mastigar durante 5 segundos depois cuspir no chão. Essa é a regra. Encontrou um pedaço de comida aí que tá uma semana no chão? Foda-se, mastigue por 5 segundos e cospe. Essa é a regra para os jovenzinhos que me assistem no... O Johnny colocou uma boa, uma boa ideia aqui também. Como fantasia também vale, né? A, a criança fantasiada do, pra, do próprio pai na gincana da escola. Ok. Ok. Estamos aceitando também. Tá? Estamos aceitando também. E aí, cara, eu quero falar com vocês da propaganda mais burra de todos os tempos, né, que vai envolver é, isso aí que tá rolando também. Não sei se vocês já tiveram o desprazer de ver a propaganda nova da XP Investimentos. Eu vi vendo, acho que foi baseball na, na ESPN. Chega o Branco Genérico. Né, o cara que pode ser o Gustavo Lima ou não, né? Que é aquele brancão do queixo quadrado com a barba desenhada. Chega o branco genérico andando de terno de lado. E aí ele vira e solta. Hoje em dia é muito difícil investir com tantos coaches, com tantos gurus malucos falando de investimento. Não, meu filho. Não, o primeiro passo é não ouvir nenhum dos gurus malucos. Então, eu, eu, eu não sei o que, que é mais bizarro. Né? Se é o cara achar que é difícil de escolher, uma vez que tem vários gurus malucos falando, saca? Ou se é o cara que não apenas tolera a ideia de uma criança coach, como fala, sim. Pablo, sete anos de idade, me mandou comprar essas ações. Vou fazê-lo. Saca? É, é uma luta difícil aí entre esses dois. Poxa, tá ficando doida, velho? Não é assim, não, pô. É 5 segundos depois que caiu no chão. Cinco depois que caiu no chão? É. Isso explica muita coisa. Muitas das minhas idas ao hospital estão sendo explicadas agora, agora então. Então, crianças, esqueçam, tá? Não pode comer comida do chão. Tá. É isso. Por 5 segundos só, quer dizer. Já, já do começo aqui dá pra perceber que não dá pra dar muita moral pra esse menino, porque claramente o cabelo dele foi penteado pela mãe. Se você é uma criança querendo ser adulto, comece penteando o próprio cabelo. E outra coisa também que você precisa saber é que a época da franja acabou, tá? Antigamente quem usava franja era só emo e fã do Justin Bieber. E essas duas categorias de pessoas já estão na idade da calvície. Não vou nem entrar nesse mérito desse terno folgado que esse menino tá usando, não vou nem falar disso. Pra você ver como é que tá triste a inversão de valores no nosso país. O Didi, que é um idoso, se veste igual uma criança. Criança do Castelo Ratimbu, enquanto essa criança de 12 anos está se vestindo igual adulto, igual o. Doutor Renato? Doutor Renato? Não. Didi? Vacilos e mancadas? Ah, eu tenho um vacilo e uma mancada para você, doutor Renato. Tá? Fica a nossa homenagem eterna pro melhor vídeo da internet. Tá, do Adriano Serran. Só quem é velho da internet vai pegar essa aqui. Didi adulto, no caso, né? Que ele usava aquele terno folgadão pra caralho. E claro, né? Esse tipo de terno folgado já era utilizado há muito tempo pelos crentes, os crentes que sempre. Uma coisa que tem que ser lembrada aqui, né? Porque esse vídeo do Santinelli já tem uns seis meses, tá? Foi antes do escândalo de P. Didi, tá? E o próprio doutor Renato, o próprio doutor Renato falou que Puff Daddy virou P. Didi copiando ele, tá? Fica aqui essa, essa, essa denúncia, né? Não existe festa com extintor como a festa de P. Didi, né? Conforme já disse Kleber Bambam e Jacaré do Elchan. Compra um terno com dois números a mais e o Sérgio Moro também. Naquela fotinha que ele tirou em pé com o Pedro Bial, dá pra ver que o Sérgio Moro usa terno igual crente. Três números a mais. Só as barras dessa calça, na moral. Pergunta, o que é? pessoal tá lá, acordou, tá sem vontade de fazer nada, não quer fazer nada. Só que ela sabe. Ela sabe que se não fizer nada, ela tá fudida porque ela não tem pai rico igual o seu. É por isso. Yoga, oh, ó, Gabriel, você tem que levantar. Só que a outra vozinha tem muita gente que tem essas vozinhas. Esse é o problema. Sim, tem tem, tem tem, tem muita gente que tem essas vozinhas, e se você tem várias vozinhas, talvez seja cluster 2, né? e é importante o tratamento e o acompanhamento. Quando as crianças coach, eles indoidam muito rápido. O moleque nem perdeu todos os dentes de leite que ele tem, mas já tá ouvindo voz na cabeça dele, mandando ele fazer coisa. Olha. É lógico que ele tá ouvindo voz. Imagina, velho, o moleque devia tá brincando, devia tá jogando pega vareta, devia tá jogando pula pirata, jogando bola com avô. Em vez disso, o pai dele acorda ele quatro e meia da manhã com um copão de café bulletproof e o Financial Times. Você estudou as suas ações hoje? Que, que coisa triste. Precisamos salvar nossas crianças dos cultos. Moleque com 12 anos acordando com voz na cabeça dele, pô, falando: Ei, vai empreender. Não, não empreendeu, não? Acorde de 5 da manhã, vagabundo. que Você tem 12 anos? Foda-se. Acorde, vai empreender. Na minha opinião, as crianças coach são os, tipo os novos atores mirins dos anos 80 e 90. Os moleques tinham uma carreira incrível na, na infância e aí depois viram os adultos tudo doido, tudo fodido da cabeça, usando outro tipo de carreira na vida. Ou pior, era alguém que fez sucesso na infância e depois aceitou Jesus virou ministro do Bolsonaro. Isso é bem pior. E, galera... Na... Não, e sinceramente, cara, essas crianças de, de, de carreira cinematográfica e tal, tudo biruleiro tudo das ideias, velho. Os pais roubam o dinheiro, altas tretas, tem que entrar depois na justiça. Leave Britney alone, tá? Leave Britney alone. Na moral mesmo, de verdade, vamos valorizar o tempo de não fazer absolutamente nada. Isso é muito importante. Olha só, olha só, o marxista Santinelli citando Paula Lafargue e praticando marxismo cultural, tá? Isso aqui é marxismo cultural, meu irmão. Tá? Isso aqui é marxismo cultural. Você não me engana não, marxista Santinelli. Satano marxista Santinelli, tá? Ó, ó, ó. Tá citando direito ao ócio, tá citando Paul Lafargue, tá? Eu tô, tô, tô de olho nesse marxismo cultural aqui. Quando você não está fazendo algo, você já está fazendo algo. A não se confundir com o marxismo gutural. Você quer é cuidar da sua saúde mental? É importante ficar quieto um minuto pra organizar a cabeça. Não ficar nessa de ser produtivo 24 horas por dia, porque tu não é uma máquina, você não é uma indústria. Lembre-se disso. Ah, não, mas. Não, que levantar o quê? Não, faz aqui, mas... o quê? Depressão, o nome disso aí, tá? Eu já identifiquei vários problemas nesse menino aqui, de verdade. Eu tô preocupadíssimo. A gente precisa salvar as nossas crianças, de verdade. Então a questão é: pá, acordou. tá com preguiça? 5, 4, 3, 2, 1, faz. Oi, meu irmão meu irmão, meu irmão. Olha isso, cara. Olha isso, velho. Olha como que, assim, cara. Eu olho no horizonte e eu só ouço os conselhos do meu amigo Telar, cara. Saca? Vocês conseguem ouvir de longe o Telar querendo dar um conselho para os pais dessa criança? Porra, velho, tá de brincadeira comigo, cara. Tem que chamar o conselho do telar, cara. Puta que o pariu, velho. Acordou cinco segundos, vai lá e faz. Meu irmão, acorda de boa, dá uma mijada, troca de roupa, toma um cafezinho, escova seu dente, vai na maciota. Não, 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 não seja, viu, jovens. Deixa eu contar um segredo pra vocês, cara. É muito fácil falar essas bobagens, saca? Muito fácil falar essas bobagens. Ah, não, você não está sendo high stakes e a sua vida não deu certo porque você não começou a trabalhar dois segundos depois que você acordou, não, meu irmão. Talvez meu pai não fosse rico para um caralho. Talvez na minha casa nem café da manhã tenha direito. Talvez eu tenha outros 14 irmãos para olhar. Porra, vai se fuder, meu jovem. Só que a culpa não é da criança, não, viu? Tem, tem dois culpados atrás dessa criança, tá? Que, um, com acesso à conta da criança. Mesmo. Deixa eu te explicar uma parada assim Ó, 90% dos adultos Não precisam de regrinhas para levantar da cama, não precisa Ela já tem uma regra chamada vida De pobre, de classe trabalhadora Ela é obrigada a levantar da cama Mesmo que ela não queira, eu sei que para vocês É, é, é nova, é novidade Mas essas pessoas não precisam de regrinhas de 5 segundos para levantar da cama, se elas não levantar da cama Elas não têm onde morar e vão ficar sem a cama E vão ter que morar na rua E também tem essa aqui também, tá cada vez mais difícil Ser morador de rua também, principalmente aqui são Paulo. Tu não pode ganhar uma sopa e um sabão e um pedaço de sabão de um padre que o pessoal já corre para lá e quer tirar até o local que essa galera tem para morar, que é a rua. Imagina que loucura, né? Se a criança pudesse, por exemplo, ser uma criança, né? Imagina que loucura se exploração de menores fosse um crime tipificado. Saca? Doideira. Doideira. Ah, imagina que loucura se meio que o Brasil fosse signatário de tratados da OIT, da Organização Internacional do Trabalho, que proibissem o trabalho infantil. Né? Aí, se isso tudo acontecesse ao mesmo tempo, né, a gente podia pensar, pô. O correto mesmo ia ser todo mundo que está envolvido nessa palhaçada sair preso e essa criança recebeu o conselho do telar. Porque, porra, tem que ter pelo menos o tio Ovelha Negra dessa família de coach, que é o cara que fala assim: porra, mas o pequeno Pablinho, o pequeno Adonirã. Não deveria estar brincando Mas Vamos pegar o nome de criança aqui O Pequeno Fulgêncio O Pequeno Adonirã O Pequeno Ataúfo O Bebê Ataúfo Não deveria estar tá brincando? Né? O Epaminondas O Adamastor O Jacinto com Y e TH Não deveria né? Tá mais de boa? Não sei, não sei. Ou seja, no Brasil, isso tá começando em São Paulo, mas já já o pessoal começa a exportar isso aí. No Brasil, morador de rua não pode morar nem na rua. Ah, cara, está perdendo a sua infância. Sim, que bom. Porra, né? Porra. Será criança na cadeira gamer num podcast que talvez não seja nem real. Será? Será? Bom que você sabe que você tá perdendo a infância, mas tem a parte boa nisso. Infância de criança chata é uma merda. Então você não tá perdendo porra nenhuma. Acho que não seria uma infância tão legal, igual sei lá, a de outras crianças que não são coaches. Achou que ia pular a agenda de show, né? Não vai pular. Não tem como pular mais. Larga de notário. Eu estarei fazendo shows em bit. Ó, essa agenda de shows é antiga, gente. Vocês estão vendo, né? Então eu vou pular a agenda de show porque esses shows já foram, tá? Eu tô deixando. Pausado um tempinho, porque caso algum de vocês seja um viajante do tempo, eu preciso que vocês voltem no tempo para o show de Karuaru no dia 20 do 4 e avisem ao Santinelli que eu vou fazer um react desse show em outubro, desse vídeo em outubro, tá? Então, um pouquinho de tempo para os viajantes do tempo poderem anotar e aí nós vamos pular isso aqui. Sim, do Campinas, Campinas. Fica ofendido por eu não saber, não sei onde é. As datas de alguns shows que não. Essa ideia é prejudici prejudicial pra você, mas na verdade só é bom pra mim, porque eu tenho mais tempo de errar, tenho mais tempo de aprender. Então, assim, eu posso. Cara, o pior de tudo, cara, eu acho que a coisa que mais me revolta no TikTok é a musiquinha de fundo, cara. Tá? É, eu acho que o grande gap geracional. Da minha geração, às vezes, ter pouca paciência com rios de TikTok, dessas merda toda, é a musiquinha de fundo. É por isso que gente velha da minha geração, a gente ouve essas porra todo no mudo e só lê o que, que tem na legenda. Saca, velho? Porque vai tomar no cu, meu irmão. A gente foi exposto, ao longo dos últimos 40 anos, a várias... É, vários documentários, de Ankeny como que as músicas são feitas para manipular, e o caralho a quatro, e não sei o que... Aí a gente já começa com essas musiquinhas de fundo, saca? Inspiradora e não sei o que... E aí vai ter um grande momento com uma quebra, velho, e você fala assim: puta que pariu, meu irmão, vai tomar no cu, imprime essa musiquinha num arame farpado. E usa ele como som do uretral, seu filho da puta. É correr esses riscos por mais tempo, entendeu? Correr esses riscos. Meu amigo, na tua idade, o único risco que você corre é pegar a catapora. Ou então de alguém te chamar pra ser coroinha numa igreja. Olha pelo lado bom, sentinela. Ele tá correndo risco com o dinheiro dos outros, tá? Você acha mesmo, cara? Você acha mesmo que é criança de 7, 8 anos que tá falando de investimento, que tá falando faz isso, faz aquilo, os pais dele lá ah, Sim, sim, claro Pequena taúfo Pequena astolfo Vou, vou colocar a grana da família nessa porra assim Não vai, cara Não vai é Verdade, Helena, muito bem o, o maior risco que uma criança corre nessa idade É ser coroinha Ser coroinha é muito perigoso Tá? Me, me lembro muito do poeta romano Marcial Não vou citar, não Aí você corre risco mesmo. Agora fora isso, nenhum. Nunca eu peguei, se eu pegar eu morro. Por quê? Porque diz que se quando você é mais velho, você corre risco de vida quando você não pegou. Não, mas ninguém morre de catapora não, caralho. Mas Tá maluco, pô? Não é possível. Isso aqui tem como morrer de catapora? Vamos ver, não é possível. Segundo influctologuoso, é possível sim morrer de catapora, principalmente se você tem uma infecção disseminada. Caralho, eu peguei quando era moleque. E aí eu lembro que nasci umas na beirada da minha bunda, assim, ó, uns negocinhos. Foi a pior parte. Foi o que nasci do lado da bunda aqui. Eu vou te falar, cara. Quando eu era moleque, o nosso medo não era catapora, o nosso medo era cachumba, porque cachumba descia pro saco. Tá? E rolava um terror do caralho. Rolava um terror do caralho. Eu lembro que teve uma vez que alguém no colégio pegou cachumba, cara. E aí todo mundo falou: caralho, o bagulho desce pro saco, o saco fica gigante e explode. Alguém falou que o saco explodia. E aí a meninada acreditou, né? Porra, todo mundo neuradaço. Neuradaço, porque, porra, meu saco vai explodir, como assim? E aí, coitado do moleque, né? Que ele voltou e ninguém queria encostar nele Ele, não, eu tô bem e tal, não sei o que Não, não, se eu encostar no seu, meu saco explode Sai daqui É, então, é... Bem-vindo ao terror dos anos 80 Com cachumba, tá? Só quem viveu sabe o que que é, cara Tá? Você e seu saco gigante explosivo Fiquem longe de mim eu não dá para tocar fé toda hora. Aí eu ficava mergulhando a bunda dentro de uma de uma bacia cheia de vinagre. Peidei temperado por um mês. Um mês. Fiquei peidando com um, um mês quando eu peidava, alguém achava. tem. Porra, cara, é foda, velho. Anos 80 eu tinha esse terror, né, cara? Eu tô falando que no 90 tinha também, porra. É isso, cara. Essa de peidar temperado foi cabuloso, né? Essa de peidar temperado foi acabou. Quem fez, fez? salada? <laughs> tem uma salada? Se eu perder dinheiro hoje, eu ainda vou ter muito tempo para recuperar. Sim, pode. Se eu perder dinheiro hoje, velho, esse moleque não tem 10 anos, velho. Que dinheiro, moleque? Não é nem pra você ter dinheiro, cara. Criança não tem nem que ter dinheiro, velho. Vai se fuder, tá ligado? Se eu perder dinheiro hoje, eu vou ter muito tempo para recuperar. A primeira pergunta é por que que você tem? Por que que você ganhou, meu irmão? Saca, velho. O único dinheiro que talvez você pode ter perdido é o dinheiro do lanche, o dinheiro que teu pai deu para ir na padaria e no caminho você deixou cair no chão. Saca, o dinheiro que teu avô te deu para comprar paçoca no, no balé da escola. Ele tá falando de banco imobiliário? Adoraria que sim. Mas não, né? Porra, cara. Saca? Ah, se eu perder dinheiro hoje, que dinheiro? O dinheiro que tua avó te deu para comprar um booster de Pokémon de UGO, -Oh, cara. Porra, meu irmão. Pode ficar tranquilo, tu vai ter muita mesada para recuperar tua vida normal de novo. Pode ficar tranquilo. Que bom que você sabe. Sim. E as pessoas que falam isso são pessoas aí de 40 anos que não investem e não fazem nada da vida. Faz não, pô. Faz nada. Faz não nada. investe e não faz nada da vida. O que que essa pessoa faz? Trabalha. Né? Trabalha. E aí o coitado desse moleque tá repetindo o discurso de filho da puta do pai e da mãe desse moleque. Né? O coitado desse moleque provavelmente ouviu né, um áudio do Milei enquanto ele estava no útero, né, e, e isso já bagunçou todo o esquema genético desse DNAzinho ali. Porque é tóxico, tá? É tóxico. Né? O, o maluco já nasceu sendo doutrinado da forma maluca dele lá. Meu filho, essas pessoas não investem. Meu irmão, quando você tem no almoço o dinheiro da janta, você investe em não estar morto. Ah, papai, por que os empregados da sua companhia não investem? Eu não entendo, meu filho. Tudo que eles querem é trabalhar suas oito horas depois de gastar duas para vir e duas para voltar. Eu não entendo, meu filho, por que, que eles não investem no mercado de bauxita na Mauritânia. Sabe aqueles caras que ficam recebendo na rua, andando de bike na chuva com a, a mochila escrita iFood nas costas? Eles só fazem aquilo porque eles estão caçando Pokémon na rua. Por isso que eles estão fazendo isso. Sabe aquele cara que fica de roupinha azul dentro do ônibus, dirigindo ele o dia inteiro de segunda, dirigindo o ônibus, cobrando o ônibus, recebendo por isso menos do que antes recebia. Ele que só dirigia o ônibus, mais o cobrador que cobrava o ônibus, tá? Aqui em BH, isso foi desse jeito, que foi essa mudança, e foi a mudança de um governo do PT em BH, tá? Quem tirou o trocador aqui em BH para dar grana pra indústria que já era milionária e matar de estresse e suicídio os motoristas de ônibus foi um governo do PT, tá? Só contar um caso aqui pra vocês. Né? E aí, como é que funcionava antes? O cobrador ganhava lá seus dois pau por mês, o motorista ganhava seus três e meio e quatro. Que, deixa eu te contar um segredo. É pouco pra caralho. Pelo tanto que esses caras trabalham sem parar um segundo, sem poder errar. Num ônibus que não tem manutenção, porque o corno filho da puta, que é dono da empresa de ônibus há seis gerações. Recebe do governo, ou municipal, ou estadual, ou federal, bastante para ele comprar 30 ônibus diferentes por mês e ele prefere ter um ônibus caindo aos pedaços, né? porque aquela terceira pia de ouro na casa de campo número 3, em Campo do Jordão. Não ia se comprar sozinhos. Os maluco não para pra mijar Os maluco não para pra cagar Os cara come dentro da porra do ônibus A marmita que leva E aí você tira ele e Bota o motorista para dirigir Ouvir merda da, do pessoal Do ônibus o dia inteiro O ônibus quente pra caralho 12 horas por dia sentado E tem que fazer as contas todas E se errar, meu irmão E faltar uma grana Você acha que eles descontam de quem? Segunda, segunda, no sol e na chuva, sabe? Esse cara, aquilo ali é só uma galera gamer, né? Que é muito fã de Truck Simulator e aí ficou sem PC. Então, a única forma deles se divertirem é ficar dirigindo aí o dia inteiro, né? Para ter um lazer e, claro, né? Essa roupinha que você tá usando aí, né? Que ela é da CEA Kids, que tu nem tem nem tem idade para comprar roupa na sessão adulto. Essa roupa que você tá usando, ela surgiu absolutamente do nada. A sua mãe fez uma oração e Jesus mandou as roupinhas para você usar. Esse seu óculos, esse fone que você tá usando, esse microfone. esse relógio, no teu braço, tudo isso é fruto de oração e jejum. Isso não existia até os seus pais orarem, aí, pum, surgiu. Ninguém precisou trabalhar pra caralho. O Lucas tá falando, sai da quebra de caixa, supondo que ele tenha quebra de caixa. É, quebra de caixa, cara, é um dos bagulhos mais absurdos do mundo. Sabe por quê? Porque os caras colocam uma quebra de caixa que é impossível do cara não pagar ao longo do mês. É, é, em banco. Principalmente banco privado, normalmente a quebra de caixa é de 400 reais por mês. Aí você fala, porra, 400 reais é uma grana? Você tem noção de quanto que um bancário roda num único caixa, numa agência média do interior? Mais de 1 milhão e 200 mil reais por dia. Tá? Aí você pega 1 milhão e 200 mil e faz vezes 20, e aí você pega 400 reais e coloca uma porcentagem. E aí você vai descobrir que o cara tem que acertar 99,9% das transações o tempo inteiro. Tá? O tempo inteiro. Hum, tá bom então. Ser explorado para que você tivesse acesso a essas coisas. As pessoas estão aí pelo mundo, os adultos, sem fazer nada, realmente. Ninguém tá trabalhando. Ninguém. As tuas coisas que você tem na tua casa surgem por milagre. Tu tá perdendo a sua infância tranquilamente aí, porque você sabe que diferente dessas pessoas, tu não vai precisar perder a vida adulta inteira trabalhando só para sobreviver, tem onde morar e tem onde comer. Por isso. É muito fácil, né, cara? É muito fácil. Tava conversando isso com um companheiro essa semana. A gente tava indo pra uma reunião aí de militância e tal. A gente tava ali passando pela estação de metrô do Calafate aqui em BH e a gente tava conversando disso, mano. Saca, velho. É, é um negócio muito absurdo, cara. Tipo, pô, os caras tão aí vendendo meritocracia pra favela, né? Só pegar, ver a, a votação do, do Marçal. É, onde que o Marçal é mais votado? O Marçal é mais votado onde a galera é mais pobre Por quê? Porque é muito fácil você meter o discursão parúsico Você meter o discursão da esperança vazia ah, vou meter CNPJ pra todo mundo, vai ter emprego pra caralho, um vai vender bolo de pote pro outro, um vai levar o outro de Uber até na porta da casa dos outros e vai ficar todo mundo rodando, vendendo bolo de pote um pro outro, e no final do, do mês todo mundo tem 5 mil reais. Aí, velho, o cara que tá fudido, que tá mal pago e que tá dependendo do tigrinho pra pagar a conta. Ah, e aí você pensa, o moleque que quando estudava ia para a escola para comer, quando não trabalhava o dia inteiro ia na escola à noite para comer e dormir. Aí é esse cara que vai concorrer contra o filho do branco, bonitinho, que acorda, toma um café lindo, recebe um abraço do pai, faz um esporte, vai para a escola que ensina até jardinagem para os malucos competição que é essa, cara? Não tem, não existe, não tem mérito nenhum envolvido nisso. Nenhum, nenhum. Saca? E aí você ainda tem que pensar, né? Que esse maluco que tá trabalhando pra caralho, ele já teve uma coisa que ele resolveu não ir pro corre. Porra, o cara vai lá a partir dos 10, 12 anos tal. Já começa os vapos na, na escolinha tal. Aí o cara vê o maluco com um... um tênis maneiro, com a calça legal. Tudo que ele fala é soltar pipa duas vezes por dia. Pô, por que, que eu não vou também? Vou ficar me fudendo aqui? E aí vem o um moleque de condomínio e fala: ah, essas pessoas não fazem nada. Faca. Aí tem que agredir, não o moleque, mas os pais do moleque. Saca? É isso, meu irmão. Tu tá aí tranquilão com a tua infância que você vai perder falando bosta aí, fingindo que é coach. Tomar no cu, mais... Não, Rafael, eu sinto muito, cara. Eu sinto muito, desculpa, cara. Eu vou parar aqui só para falar que toda solidariedade a você, meu irmão. Toda solidariedade a você, seu primo é mais uma vítima vítima até tá falando aqui o primo dele né tirou a própria vida em Pompeu ontem por causa de aposta e dívida alta meteu o carro num caminhão meu irmão infelizmente infelizmente seu primo não é o primeiro não será o último e a gente vive numa sociedade onde isso vai ser cada vez mais comum em todo lugar deste planeta em que jogo foi legalizado e ele não é só legalizado, ele é capitaneado pelo Estado, promovido pelo Estado. A Caixa já quer fazer sua própria bet. Isso é construído com sangue, cara. Isso é construído com sangue. Eu sinto muito mesmo. Meus pésames, força para você, pra família. É, luz para quem vai, força para quem fica. Meus mais sinceros sentimentos, sentimentos do chat aí. Mas puta que pariu, meu irmão. A gente sabe que essa é uma realidade né, do capitalismo tardio e, e agora nem o Uber nem o bolo de pote, né, cara? É o Tigrinho, é, o, é a Beth, é não sei o que. E escreve que eu tô te falando aí. Daqui a pouco, as plataformas de curso vão ter mais curso de como ganhar no Tigrinho do que como ser investidor high stakes. tá? Isso é só uma questão de tempo. Me cobra. Imagina, mano, você é um adulto que trabalha o dia inteiro igual um condenado, abrir teu celular pra ouvir uma criança de 12 anos dizer que você não faz nada só porque você não nasceu numa família rica que te botou pra investir dinheiro na bolsa desde o primeiro ultrassom. Imagina. Tá, durante a infância, tá, vocês aproveitaram a infância, mas e hoje? O que vocês estão fazendo, sabe? Ó, oh, oh, bicho, é terrível. Então tem que pensar nisso também. Outra coisa que as pessoas pensam muito é que, ah, se você investe... Um detalhe, né? Que esses cortes de pseudo-podcast, eles nunca mostram outro cara que tá conversando, né? É quase como se vários desses pseudos fossem feitos em um estúdio para gerar o corte. Eu fico com dó desse moleque, cara. Essa criança é uma vítima também, tá? Deixa eu contar um segredo para vocês, tá? Essa criança é uma vítima. Vítima. Agora, quando for adulto, meu irmão, vai ser um sociopata, cara. Porque ele tá sendo ensinado, desde a mais tenra idade, a desconsiderar a vida dos outros. Você vai perder muito tempo. Mas, cara, investir. Hoje em dia, para mim, não pega nada, nenhum minuto do meu dia. Já te falei, mas vou repetir. Eles estão fazendo você ter uma vida confortável. Por isso que você não sabe o que elas estão fazendo, porque a tua vida é boa demais para você perceber que essas pessoas existem. Normalmente, as pessoas da tua classe social realmente não enxergam essas pessoas. Elas são mais do que não enxergar essas pessoas, não veem elas como pessoas, tá? Pessoas, tá? O oh, Comuna mandou uma aqui muito boa. Tô afastado da empresa de ônibus por burnout e sintoma de psicose. Tava transpando 10 horas por dia, fazendo duas funções além da minha, sem ganhar por ela. Levei a situação pra justiça só assim. E aí, sabe o que, que rola, meu querido camarada? O que rola, cara, é que você levou pra justiça. A maioria da galera não leva. E o cálculo desses caras já inclui isso, tá? Eu não vou falar nome nem, nem ramo, não, mas eu vou contar um caso. Nós temos uma amiga que trabalha num determinado ramo onde a galera costuma é, usar muito produto químico ilegal para deixar os bagulho mais barato. E aí ela não faz isso, ela faz tudo bonitinho e tal, e é micro, micro, micro rolê dela. Aí chega um maluco que é do indústria grandona da mesma área, vira para ela e fala Não, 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 cara, você tá fazendo errado, você tem que botar o produto X, Y e Z Vindo da casa do caixa prego aí, eu te dou os esquema e tal Aí ela fala, uai, mas como que isso é tão barato e é seguro? Aí o cara começa a rir, não, não, não depois de 10 anos, quem trabalha com você, você não mexe nesses. Quem trabalhar com você depois de 10 anos, se tiver uma leucemia, tiver alguma coisa, vai morrer sem saber que foi por causa disso. E mesmo se tentar descobrir o que tu ganhou nessa grana aí, paga e sobra o processo. Essa é a visão dos caras, velho. Essa é a visão dos caras, velho. Tá? Os caras conversam isso abertamente como se não fosse nada, velho. A vida humana e é lixo. A vida humana e é lixo é a mesma coisa. Para esses malucos, nós somos lixo. Saca? Trabalhador é igual biscoito. Morre um, aparece 18. Tá? Essa é a visão. Dos caras, tá? É comida isso? Não. É outro ramo de indústria. Que eu não quero falar para não colocar a pessoa numa situação complicada porque ela fugiu dos malucos, disse não, não sei o quê. Mas você entende, velho? É a mesma coisa, cara. Infelizmente, meu querido camarada, Comuna da. Aqui eu não tô conseguindo ler. Comuna da Quebrada, agora eu consegui ler. A gente é ousado e jogado fora, meu irmão. Foda-se a nossa saúde mental, foda-se os nossos braços, as nossas mãos, caralho, a quatro. Meu irmão, antes do Brasil fechar o lindo tratado da apostila de Haia, eu e dona Suellen, na firma, a gente carimbava 32 mil documentos por ano. Eu tinha problema de cotovelo e de ombro, a Suellen tinha de punho. Foda-se, meu irmão. Opera essa merda e volta. Tá? Simplesmente foda-se. Pô, mas não dá tempo porque a gente tem que olhar a segurança documental. Dá teus pulos. Dá teus pulos e foda-se. Ah, porra, mas meu cotovelo abriu e eu vou ter que passar três semanas com ele mobilizado. Opera essa merda e volta, jovem. Quem quiser ver uma, um. E isso é serviço público, tá? Quem quiser ver um lugar muito mais cruel, pega o documentário Uma Ode às Costureirinhas. Uma Ode às Costureiras, tá? E aí você vai ver a Malve, a Ering, todas essas indústrias gigantes da parte têxtil. Que a senhorinha de 40 anos de idade sai de casa a pé às 5 horas da manhã, trabalha até 8 horas da noite, porque lá já tá no toyotismo não tá mais no fodismo. E a tiazinha de 45 anos tá sendo aposentada por invalidez depois da oitava cirurgia. Né? Outra ódio às costureiras, tá? Meu irmão visíveis. E, e só para explicar para vocês criança, aí, e, e alguns adultos idiotas que cai nesse papo, não adianta dinheiro nenhum. Não adianta seus pais serem ricos para caralho para bancar a tua vida fácil e boa. Se todos os trabalhadores perceberem que estão sendo explorados e pararem de trabalhar, você não tem mais motorista para te buscar na escola, empregada doméstica para fazer tua comida, babá para limpar tua bundinha lisa, não tem mais ninguém para entregar tua comida na, na tua casa, não tem ninguém para abastecer o carrinho do teu pai, não tem mais bonequinho do Capitão América para tu brincar. Tudo isso que você usa foi alguém, um adulto, que tá sendo explorado, que foi lá e fez isso acontecer. Tudo que garante a tua vida boa vai acabar. É porque a, a tua sorte é que a classe trabalhadora inteira do mundo e do Brasil não percebeu que são eles que mandam e não teus pais que têm dinheiro. Tem, tem, tem como não amar esse homem? Tem como. Se tiver algum jeito de não amar o Santinelli, eu ainda não aprendi. Foca, velho. É isso aqui, jovens. É muito fácil a gente olhar para trás e falar assim, porra, como que o pessoal da pirâmide não se rebelava? Como que esses camponeses não se rebelavam? Como que os fulano não se rebelava? Depois a gente vai, bota o jaleco da firma, pega o busão e vai trabalhar, irmão. Saca, velho? E aqui, o Calho falando, né? A loucura dessa lógica de produção sem fim é que eu não me deixo de sentir um inútil por estar tá parado sem trabalhar, sendo que eu estou recuperando um tratamento do câncer. E é isso: é ideologia em cima da gente o tempo inteiro. Trabalho, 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 trabalho. Saca? Por quê? Vocês, a raia miúda, Lê se assim, nós dizem lá de cima: vocês têm que continuar trazendo a porra das pedras enquanto eu. Tomo meu daiquiri no alto da pirâmide e aponto pra um cara que eu escolhi ali para chicotear vocês. Não reclame, trabalhe. Pega tempo quando eu vou fazer o aporte, porque tá, eu gastei tempo ali para estudar as ações que eu queria e tudo mais. E estudei, falei, não, essas ações aqui eu gosto delas e vou levar para longo prazo. Pronto, eu já não olho mais a minha corretora. Então, velho, bicho, eu gastei tempo para estudar as minhas ações. Meu filho, você tem 10 anos de idade. Você entende que você só consegue chegar num ponto em que você pode estudar ações porque você não tem que fazer mais nada. Que tem muito moleque de 10 anos que enquanto a mãe tá trabalhando e o pai tá na cadeia, ele tá olhando os outros três irmãos. Sabe, ah, eu gosto delas e vou levá-las para o longo prazo. Por quê? Porque papai me deu um dinheiro que saiu do nada. Porque eu tenho estudo formal. e se eu perder esse dinheiro, foda se eu não vivo dele, eu não vivo dele, tá? Você acha que quem vive de trabalho, quem vive de salário, pode se dar o risco de fazer isso? Bem, ou meus filhos vão para escola e comem mas não, eu gostei muito dessa ação e eu levar aí para o longo prazo. Meu irmão, não existe longo prazo. Não existe longo prazo para 99,9% da população brasileira. Não existe longo prazo. 50% da massa do trabalhador brasileiro ganha de um a dois salários. 25%, um salário por família, 25%, dois salários por família. Que longo prazo, meu irmão. Que longo prazo. Então agora só gasta meu tempo quando eu realmente vou fazer o próximo aporte, né? Que é todo mês. Claro que não pega nenhum minuto do o Próximo aporte que é todo mês. De onde veio esse dinheiro? De onde que veio esse dinheiro? Não foi trabalhando na mina de salitre que se juntou essa grana né? enquanto batia o martelo. Com uma mão só e na outra lia os melhores investimentos por John Bazinga. Saca, meu irmão? Que porra é essa? O teu dia, você é uma criança. O teu dia não, você não tem porra nenhuma para fazer, além de ficar jogando no Google, pegando lá frase de, de podcast motivacional e para jogar no teu Instagram. Segundo, não sei se você tá ligado, mas nem todo mundo é Otário o suficiente de acreditar que você realmente sabe investir na bolsa, que realmente é você que faz essas coisas. A gente sabe que vocês só ficam sentados na cadeirinha do lado enquanto seus pais é que fazem o um trabalho de adulto. É igual o Neymar com o pai dele, é a mesma coisa. A gente sabe que tudo que vocês falam é ensaiado, que vem o pai de vocês mostra Olha aqui, filho, fala desse jeito. Vocês só existem porque a criança que investe chama bem mais atenção que um adulto. Vocês são só um ótimo produto de venda dos pais de vocês. Por isso. É isso. É exatamente isso. Eles são explorados pelos pais porque é muito mais fácil vender o moleque falando essas groselhas do que o pai que vai ser só mais um coach. Só mais um branco genérico dando o conselho errado da XP para os outros. Saca, velho. É isso. Essa é a real. Ah, o pai deve até ter tentado. Tinha um Instagram fracassado lá, né? Fefe High Stakes, né? onde ele dava conselhos importantíssimos do mercado financeiro. E dividia a sua rotina maravilhosa de exercícios para perder a pochete enquanto tomava café com banha de coco. E aí tinha 12 seguidores, saca? E aí ele falou: Não, peraí. Se eu botar o moleque para falar isso aqui, muito melhor, cresce muito mais rápido. Saca, velho. É, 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 é assim: é, é literalmente isso, cara. Sem tirar nem por. Saca? Sem tirar nem por. Tá? Então, assim, feliz parabéns, mano. Feliz parabéns, sacou? Pronto. Fácil demais, velho. É. O dinheiro que você recebe do seu pai todo mês se chama mesada. Você também não sabe disso, mas eu vou te explicar. A maioria das crianças do Brasil, se abrirem a boca pra pedir uma mesada pros pais, o que elas vão receber é uma cadeirada. Falo aí por experiência própria, inclusive. É isso, pô. Tá Cansou de ser pobre? Pega um vídeo sem edição nenhuma, posta no TikTok, posta no YouTube. Foda-se. Você tem todas as chances de ficar muito rico. Sigam essas dicas. Todo mundo quer ficar rico, mas nem todo mundo quer aprender como ficar rico. Ó, a musiquinha de novo. Ó, a musiquinha é de novo. Ai, ah, todo mundo quer, mas todo mundo não quer aprender. Meu filho, não tem nada a ver com querer aqui, não. Aí, como que ele aprendeu a ficar rico? Nascendo rico e falando três truísmos rasteiros idióticos. Repetindo o pai rico. Viver numa, numa bolha de vida muito boa para você meter essa de que as pessoas não querem aprender como ficar ricas. Na tua escolinha particular, ô Enzo, você não sabe, você também você não tá ligado nisso, né? Mas na tua escolinha particular só tem herdeiro. As pessoas da tua bolha realmente não querem aprender a ficar ricas, porque elas já são. E elas sabem que vão ser ricas pro resto da vida, porque os pais são ricos. Eu... É isso que tá, cara. Ela não precisa de aprender nada. Ela só tem que seguir de boa. Acordar, tomar café da manhã, praticar um esporte ir pra escola boa, receber um beijo. Saca, velho? Eu tenho uma dica para você que me assiste que é a dica verdadeira de como ficar rico. Essa dica é a verdade. Vinha aqui como ficar rico com o Thiago Santinelli. Infelizmente, essa dica não serve para todo mundo. Né? Essa dica só serve para você que acredita em reencarnação. Para ficar rico, basta torcer muito para os espíritas estarem certos e você nascer numa família rica e não nessa aí fodida que você teve. Bem fácil, né? Brasil Calma aí que teve uma pergunta importante no chat. Desculpa. João, considerando a condição socioeconômica média do povo brasileiro, materialmente falando, prender a fumaça ajuda ou é fake news? O solta, aí que tá. Você tem que pensar que o tempo que você tá prendendo ele tá queimando, mas o tempo que você tá prendendo tá tendo uma absorção maior pelo, pelo pulmão, tá? O que que eu recomendo? Que você prenda um tempo médio, existe um tempo ideal. A não ser que você precise de dar uma bongada massiva para acertar a dominância, tá? Se você não precisa. De dar uma bongada massiva para acertar dominância, tá? Aí é três, quatro segundinhos só para dar aquela absorvida maior e aí você solta, tá? É isso, é isso. Desculpa, gente, né? Pergunta científica, tá? Então tive que parar aqui. Obrigado pela pergunta. Um país melhor teria muito menos. Pessoas endividadas. Se tivesse mais ricos, teríamos menos pessoas endividadas. A gente, é, primeiro, né? Não é assim? Como que a gente teria menos pessoas endividadas se mais gente apostasse no tigrinho de gente branca, que é Bolsa de Valores? Tá? Tigrinho de gente branca. Tá caiu, que bom. Amanhã. Seja bem-vindo de volta, jovem. Na verdade, você nunca foi, o tio só trocou de roupa, então fica parecendo que eu sou a Lady Gaga. Né? Fica parecendo que eu tenho um wardrobe e no meio do react eu troco de roupa do nada para ficar ainda mais sensual. Você está de volta aqui com o nosso react Epidemia de Criança Coach no Brasil. Ligue para o seu amigo Telar e peça um conselho, porque é criminoso o que esses pais fazem com essas crianças. Pobre criança. Olha, essa genialidade, essa sapiência aqui que foi convidada para um podcast, Eu já acho errado, mano. Os caras que convida crianças para podcast, para mim são os mais errados. Mas beleza. Às vezes pode vir algo desse nível, como essa grande dica de economia, de como lidar com problemas de um país, que é, escreve a frase aqui que é muito... Em reencarnação. Pra ficar rico, basta torcer muito pros espíritas estarem certos e você nascer numa família rica e não nessa aí fodida. Vocês viram que doideira? O Simplesmente um voltou. Melhor, teria muito menos. Pessoas endividadas. Se tivesse mais ricos, teríamos menos pessoas endividadas. Olha essa genialidade, essa sapiência aqui que foi convidada para um podcast. Eu já acho errado, mano. Os cara que convida crianças para podcast, para mim, são os mais errados. Mas beleza, às vezes pode vir algo desse nível, como essa grande dica de economia. de. A grande dica de economia que foi dada aqui é a Perez Hilton com a camisa Não Seja Pobre. Vocês lembram da maravilhosa foto da Paris Hilton Com os bracinhos para cima Com a camisa Don't be poor Tá é, é isso gente A grande dica que nós temos aqui É não seja pobre Oi pobre Não seja pobre Tá Não tem pão Come haddock Come salmão Coma vieiras tá? Melhor ainda como a Vieiras, tá? Como lidar com problemas de um país que é... Uma frase aqui. Não é a Suzana, tá, gente? Vieira é o... Aquele bagulho do mar que aparece em vídeo do Anthony Bourdain, tá ligado? De chefe internacional. Mas se a Suzana deixar, pode ser ela também. Que é muito boa. Se tivessem mais ricos, teríamos menos endividados. Sabedoria pura e cristalina e bruta. Já pode virar candidato do MVL, né? Pode entrar aí como vice do Kim Kataguiri. E é isso, candidato novo, gente. É, essas crianças, como elas já são maiores, elas não tiveram a oportunidade de ouro de, enquanto era um feto, ouvir um discurso do Milley. Milley aonde, chat? No teu e a Chile, Né? É, infelizmente, essas crianças não tiveram a oportunidade de ouvir um discurso do Milley no útero. Tá? Tudo que elas puderam foi ouvir um discurso do Reagan, um do Thatcher e um de quem mais? Do Menem. Reagan, Thatcher e Menem no útero. Esse nível de entendimento de sociedade. Eu quero saber como é que fica a cara de vocês, adultos, vagabundo aí que não faz nada, negócio. Né? As crianças estão denunciando, né? Nossos adultos ociosos. Como é que fica a tua cara, adulto, vagabundo que não faz nada, além de trabalhar o dia inteiro? Como fica a sua cabeça percebendo que uma criança de 12 anos descobriu sozinha como solucionar 99% dos problemas do, do país? Como? Vergonha para você. Teria mais gente investindo, teria mais gente com mais dinheiro e com mais qualidade de vida. Porque meio que assim, ó, todo mundo quer ser. Todo mundo quer ter dinheiro. A maioria das pessoas, que você perguntar se quer 100 reais, elas vão falar: Quero. Todo mundo... Porra, aí sim. O segredo que ninguém conta, tá, gente? O segredo que ninguém conta. Como viver do TikTok. Eu vou contar pra vocês agora o segredo de como viver do TikTok. Vocês estão anotando? Vocês estão anotando? Anota, tá? Essa aqui é importante. Tá? Essa aqui é importante. Pra você viver do TikTok, você precisa. De várias canecas de café e vários dispensers de sabonete líquido. Tá? O, ouve aqui, ouve aqui. Segue o tio. Tá? Você vai filmar os dispensers de sabonete líquido dando jatada de sabonete nas canecas. Tá? E aí você vai criar um perfil chamado Tomando no Caneco. Tá? E aí, você vai colocar áudios de sexo com os vídeos das canecas levando jatada de sabonete. Tá certo? Aí você põe a canequinha mexendo assim. Deixa eu pegar uma canequinha aqui. Você põe a canequinha assim. Oxi. Nunca vim à noite nesta mecânica. Ei, peraí, quem são vocês? Aí vem vários dispensers de sabonete assim. Oi, caneca, boa noite. Afim de levar uma jatada. Ah, pish, pish, pish. ah pish, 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 pish. É isso, tá? É assim que você sobreviverá apenas de TikTok, tá? Tomando no caneco, faz o perfil tomando no caneco, faz esses vídeos, edita, pronto. Acabou. É assim que se vive de TikTok. Quando quer ficar rico, todo mundo quer isso. E na aula de educação financeira, você pode aprender como fazer isso. Só que eles não mostram esse lado, sabe? Eles não, não sabem despertar esse desejo que todo mundo tem. Eu vou deixar um trechinho aqui de um vídeo, de uma série. Eles não mostram esse desejo, cara. Na aula de educação financeira você pode fazer isso. Depois que você terminar de trabalhar na obra e estudar à noite. Às três e meia da manhã vai você e o primo rico para a aula de educação financeira, tá? E lá você vai aprender a ser high stakes. É, chamada Atlanta. E aí você presta bem atenção nesse diálogo, você uh, vai entender por que... que é... Cara, isso... Esse... Nossa, cara. Childish Gambino, o menino del Glover imortal em nossos versos. Algumas pessoas não têm tempo, tempo para investir. Van needed that money. My daughter needed that money. Okay, not in September... Mas hoje, ok? Sim, eu sou pobre, Darius. Ok? E as pessoas pobres não têm tempo para investimentos. Porque as pessoas pobres estão muito busy trying not to be poor, ok? Eu preciso comer hoje, não to em setembro. Ser em comum ao meio de pessoas incomuns. Não, pô, peraí. Se é pra ser em comum, Deus. no meio de gente incomum, tu, tu não vai ter diferencial nenhum. Exato. É comum, eu, vou... Exato. Você tem que ser raro no meio de incomuns. Você tem que ser mítica no meio de incomuns. Você parece ser comum. No meio de incomuns. Mas se você for incomum no meio de incomuns, você é comum. Comum, e aí, que por é? E essas músicas, puta que pariu, cara, é, é, cada vez que eu ouço uma música dessas de de, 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 de. de TikTok, cara, eu tenho vontade de cometer grimes, cara. Então às vezes você acha que tá fazendo muito, só que na verdade sempre tem alguém que tá fazendo mais que você. Todo mundo. E aí, coitado do moleque, saca, cara? coitado do moleque, tá? coitado do moleque, velho, né? Essa criança é uma vítima, gente, tá? Essa criança é uma vítima, tá? É, não odeie a criança, gente. Nunca odeie a criança. A criança é uma vítima dos pais. Odeie o pai da criança, tá? Que está sendo, que está explorando essa criança, tá? Lembra disso, gente. Coitada da criança, cara. Coitada da criança. Não odeia a criança. Vamos tentar salvar a criança. Tá? Odeio o pai. Ah, oh, oh, velho, como que os pais expõem a criança dessa sim e acha que isso é normal, cara? Saca, velho, é, é, é criminoso, velho. Todo mundo que tem CLT assinada, todo mundo que é concursado, todo mundo que vive de bico ou é freelancer, todo mundo que trabalha com aplicativo de celular, todo mundo tá fazendo mais que você. Seu trabalho é só acordar e não morrer. É só isso. Teu trabalho como criança é só isso. Acordar e não morrer. Pronto. Sempre tem outro patamar. Isso não é. Essa filosofia que eu com no James Não é isso. Mano, eu odeio muito essa música, cara. E ainda tem um negócio escrito futuro milionário uh, na testa do moleque, velho. Não, não é sobre você se cobrar. Ah, vou fazer mais porque tem alguém fazendo mais, não é isso. Mas sim você saber que você tá sendo como, você está se destacando. Então como é que você pode fazer para se destacar mais ainda, passei para outro patamar. Não, isso aqui é um perigo. Você tem que tomar cuidado com o quão longe você quer ir. Cuidado. Sabe quem é que quis ir muito longe, quis ir pra outro patamar? Que falou por aí que a última palavra que ele disse em vida foi Eu sou mais louco que todos vocês. A do balão. Não? A esquerda a radical tem muito mais espaço do que a direita radical, uhum. na minha opinião. As, as duas tinham que ter espaço, na minha opinião. Nossa, cara, isso aqui é um show de ignorância, velho. Puta que pariu, velho. Hoje é o dia do ABC, né, velho? Lembrando né, que este jovem aí, né, que se encontra atualmente em situação de Estados Unidos, foi condenado. É, quero lembrar a todos né, que esse jovem aí conseguiu a proeza de ser condenado. Né, depois de tentar, de todas as formas possíveis e imaginárias, ele falou assim: vou atacar o ministro do STF. Por que não? Não é verdade? É, mas ele não é dono dos meios de produção, né? É, foi, isso, foi condenado, sim. O Monark foi condenado por causa do, dos ataques dele ao Dino, ao Flávio Dino. Um ano e pouco de cadeia, mais uma grana, uma coisa assim, né? Acho que é um pêndulo. Né? Esse é o meu louco, eu sou mais louco que todos vocês. Sim. Tá vendo? Hum, não acho que podemos duvidar, né? Ah, vai responder em liberdade, dificilmente vai ser preso, tá? Vai ficar ele e o macrodente lá na, na Flórida, duvidando de notícias de, de furacão. É isso que eles vão fazer. Às vezes não vale a pena querer estar em outro patamar. Às vezes é bom você só ficar de boa mesmo. Cara, vocês estão falando, ah, o áudio do vídeo tá baixo. Se eu contar um segredo pra você. O áudio do vídeo está no máximo. A captação pode estar tá baixa. Eu gravo localmente, não vai ficar ruim na edição, tá? Jesus. Como você pode se destacar ao meio de pessoas que já estão se destacando? Porque se destacar de uma pessoa ali que, que tá no normal assim de hoje em dia, é de boa. É bem fácil. Você ler uma página por dia, você já tá mais à frente. Porque as pessoas não estão lendo nenhuma... É, nosso mini Pablo Massa aqui tá certo, viu? A gente. O que falta pra vocês, galera, é leitura. Aqui tem uma, uma indicação boa aqui, várias ó, indicações boas aqui para vocês. A sociedade <laughs> precisa. Se você achava que crianças invertidoras e crianças cook, era a pior coisa que tinha de criança tentando ser adulto, é porque vocês não conhecem as crianças que dão conselhos de relacionamento. Que antes de dar o play, só pela primeira imagem que aparece da carinha dele aqui, ó. A gente já vê ó, que dá pra perceber que ele é um especialista, né? Pela cara, a gente já pega que é alguém que teve muita vivência. Pela quantidade de rugas. Nessa cara aqui, de olheira, a gente já sabe que é uma pessoa que tem muito cara é, é aquela coisa. Não tem nada tão ruim que não consiga ficar pior, saca? Não tem nada tão ruim que não consiga ficar pior. É meu irmão, meu irmão, cara. Eu tô até com medo do que vai vir depois, sabe, velho? É, é o MacLoven brasileiro, é isso, cara. É o Mac brasileiro, velho. Não, não, não baixa, né, cara? Não, não adianta, né? Agora vamos, vamos piorar. A ensinar pra gente. A sociedade precisa entender de uma vez. É isso. Vamos lá. Vamos ouvir o que é que uma criança de 12 anos acha que a sociedade precisa aprender. Vamos lá. Diz que se uma pessoa precisa correr atrás de um relacionamento, significa que a outra tá fugindo. Meu Deus, eu devo odiar muito a minha, a minha vida pra eu me propor isso. De verdade, meu. pelo menos Obrigado. eu não vou, não vou poder Obrigado, reclamar ele Foi literalmente o que passou na minha cabeça agora, velho. Foi literalmente o que passou na minha cabeça agora, velho. Saca, tipo assim, você começa a rever a sequência de escolhas que me trouxe até aqui, né? Eu falo OK. Vou chamar dele aqui porque ele, ele não falou para insistir. Já deu uma aula pro pessoal do Redcast. Só se esqueceu de avisar que se você tiver correndo atrás de uma pessoa e ela estiver fugindo, isso configura crime já, entendeu? Exatamente. exatamente. Então é bom ficar realmente longe. É matemático. Zero vezes cem é zero. Zero vezes mil é zero. E zero vezes um milhão continua sendo zero. É matemático, gente. Tá? Alguma coisa que rege relacionamentos humanos é ciências exatas. É, mais uma vez, musiquinha. Né? Mais uma vez, musiquinha. Que porra foi essa que eu acabei de ver, meu amigo? Olha isso. E vocês que falam mal de criança, falam que criança não tem capacidade de ensinar nada. Olha isso. Aprendendo sobre amor e sobre matemática no mesmo vídeo, em 20 Ai, segundos. Que adulto te proporciona isso? Por isso que a escola particular é mais cara, porque lá eles têm a oportunidade de aprender decoradinho a tabuada do zero, que é a mais difícil que tem. Esse menino aí podia ensinar para as outras crianças investidoras que zero reais vezes mil reais que é necessário para investir é igual a zero. Aí, cara, você não precisa ter medo. De ser é diferente. Precisa sim. Próximo vídeo. Oh, gostei, gostei que ele já chega intimando. Aí, cara. Ficou um roletão, sessão da tarde, né? Sabe? Ei, Johnny! O que, Kevin? Você ficou sabendo que o tio Johnson está usando drogas. Vem, vem, meteoro. Não no um próximo vídeo, mas eu poderia parar aqui agora, só com essa afirmação para, desse menino. Tá? Se você não para. se parece com essa pessoa aqui, ó, um, um hétero, branco e rico, pode sim ter medo de ser diferente, viu? Não perca o medo de ser diferente se você não se parece com isso aqui. O mundo aí fora é difícil para quem não se parece com isso aqui. Não tô falando, claro, antes que né, vai algum bosta no Twitter falar que eu tô mandando as pessoas não aceitarem quem elas são. Aceite quem você é se você for diferente disso aqui, mas não perca o medo, viu? Você tem que tomar cuidado. O mundo não foi feito para quem não parece isso aqui. De todo mundo, você precisa ter medo é de ser igual a todo mundo, de ser medíocre, igual a todo mundo de pensar, de agir, de fazer as mesmas coisas que todo mundo. É, pra para tu é fácil falar isso, pô. Você não tem vergonha de ser coach, né? Você não tem amor <laughs> próprio, a tua imagem, mas você é criança. É normal assim mesmo. Eu quando eu era criança, pô, eu, eu, eu ouvia música gospel, eu cantava na igreja, eu tentava aprender os negócios para pregar. Então, assim, normal. Você falar esse tipo de merda porque você é criança. Quando você ficar adulto e você vê esses vídeos aqui, se você tiver um pouquinho de consciência e amadurecer, você vai sentir vergonha. Igual eu sinto de mim, quando eu era crente, não tem vergonha de mim mais, não. Agora eu tenho um glúteo delicioso. Você precisa ser único e Se... novo. Isso é verdade, isso é verdade, né? Santinelli e Hulk, as duas maiores bundas do Brasil. Né? E eu não estou falando do Hulk, jogador do Atlético, eu tô falando daquele Hulk verde gigante metendo numa betoneira. Tá? Aquele Hulk verde gigante metendo numa betoneira Gente, eu só quero avisar para vocês que eu vou desconsiderar tudo que vocês falarem sobre som Saca, velho? Porque puta que o pariu O som tá muito alto, o som tá muito baixo, o som tá muito assim, o som tá muito assado Saca, velho? É, eu, eu queria muito, velho, muito, muito, que vocês estivessem do lado de cá tentando fazer um react, olhando duas mil coisas ao mesmo tempo, enquanto 12 mil pessoas reclamam de coisas diametralmente opostas ao mesmo tempo. Saca? Você precisa ser diferente, de fazer coisas diferentes. Ixi, ó, não cai, de verdade, não cai nesse conselho aí não da galera de Coach? Tanto criança como adulto, eles falam, você tem que sair da sua zona de conforto, você tem que sair, porra, e tentar coisas novas, coisas diferentes. Calma, vai com calma no diferente que tu vai fazer, vai com calma. Foi numa dessas aqui, de fazer coisas diferentes, que o Roberto Justus achou que ele tinha a capacidade de cantar e gravou um CD. Não sei se você sabe, mas Roberto Justus tem um álbum de música. É tranquilo, Gilberto Barros, o Leão, também tem um e não tem um só, como tem vários, e num deles tem a participação do Eduardo Tadeu, tá? Você traz um fato bizarro, eu pago o seu fato bizarro e te aumento um fato ainda mais bizarro, tá? Vocês sabiam disso? Vocês sabiam que tem um vinil, um vinil do Gilberto Barros? Onde uma das músicas tem uma participação de Eduardo Tadeu, do Facções, do Facção Central. Segura essa, tá? Segura essa. Discos para morrer antes de ouvir, tá? Estou sendo bem condescendente com a palavra música aqui, só pra deixar claro. Pra quem não ouviu ainda e não sabe que existe, o CD do Roberto Justo e as músicas dele são o completo oposto das músicas do The Weeknd. Calma aí, não. Vocês me trucaram. Não vou aceitar não. Não vou aceitar não. Calma aí. Gilberto Barros Eduardo Tadeu. Calma aí. Não, Tadeu. Tem, tem isso aqui com. Tadeu Dre com dois. tá? Tadeu. Pera. Gilberto Barros e Facção Central, tá? Um mundo melhor, tá? Um mundo melhor. Esta música aqui, do Gilberto Barros, tem a participação do Eduardo Tadeu. Por quê? Por quê? Tá? Por quê? que o Tadeu e o Barros gravavam no mesmo estúdio. O cara chegou pra ele e falou assim: ah, tem uma música aqui e tal, dá uma olhada na letra e tal. Você não anima de gravar uma parte. E a letra é toda uma, a letra é toda socialzinha, tá vendo aqui? Ó, vou mostrar aqui para vocês. Tá vendo? Não me conformo com as crianças na rua, com menina transformada em prostituta, com as drogas invadindo nosso lar com o desempregado no bar, delegacia lotada, preso morto. Tá vendo? Tá? Então Tadeus e Tadeu e Barros se existe, tá? Para quem trocou meu rolê aqui. Beleza? Não tô nem falando da questão de uma música ser boa e outra ser horrível. É que o The Wicked faz música né, boa pra transar. As músicas dele são feitas, ele escreve, ele escreve pensando assim: como será que uma pessoa vai transar legal ouvindo a minha música? Aí ele vai e faz. Roberto Justo é o contrário, é o oposto disso. As músicas do Roberto Justo são músicas excelentes pra você que tá querendo perder uma ereção da forma mais rápida possível. Você que, que pô, sabe, é uma pessoa que é infiel, sabe que é difícil aí, não consegue controlar os pecados da carne. Quando você vê que você tá perto de cometer um ato ali que vai fazer você trair alguém, Bote uma musiquinha do Roberto Justus, meu amigo, que o seu pinto vai entrar pra dentro de você. Vai fazer parte da sua alma novamente. Não tem tesão que resista à voz de Roberto Justus tentando cantar MPB ou tentando cantar música em inglês. Vai por mim. Independente do que acontecer, você sempre tem que manter a tua calma, o teu controle e a tua postura. Nunca pode... Dar... É a receita perfeita aqui para você ter entender... Cara, assim, é uma coisa que é importante a gente notar, cara, que são sempre os discursos mais vazios. É só truísmo. Truísmo, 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 rasteiro. O tá? que, que é truísmo, gente? Truísmo é uma verdade auto-evidente que não chega em absolutamente lugar nenhum. Saca? É o rolê assim. Eu sou contra o câncer de cu. Tirando talvez a possível exceção. Né, de qual a diferença entre eu, Ana Maria Braga e Mário Covas O resto da galera não curte tanto câncer no cu Concorda? Truízo tá? Tirando a possível exceção do Skylab né, É o rolê capitão óbvio tá? É o rolê capitão óbvio Não seja ruim Seja top Não faça errado passa certo. Não seja Noggers, seja Poggers. Saca? É isso. É isso. Então assim, é, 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 é a coisa mais óbvia, mais rasteira do mundo. Só que aí você fala com a voz impostada, você mete uma musiquinha no fundo, você mete uns termos em inglês. É isso. É, é obrigado nossas parábolas. Se botar um palavrão no meio, vira o título de um livro. Saca? Não seja ruim, seja foda. Ao investir, procure ações que deem lucro. E não ações que deem prejuízo. Um bom investimento é aquele que dá mais ao mês do que um mau investimento. Saca, velho? Ao invés de fumar pedra e investir todo o seu dinheiro, leia um livro e depois invista em algo bom que não seja ruim, sendo topsters e não noggers. É isso, velho. A Escola Adolfo Borges de Comunicação. Obrigado. Obrigado. Depressão. É isso aqui. Não perde seu tempo indo no terapeuta chorar lá dizendo que você odeia a sua vida. Nada disso. Guarde seus problemas para você, guarde seus sentimentos para você, que isso vai fazer um bem incrível para sua cabeça. Ouça essa criança que disse para você nunca demonstrar fraqueza. É isso. Na moral, eu preciso fumar, cara. Eu volto. Três dias depois... Não tem como não, cara. Tem como não, velho. Puta que pariu. Não, eu tanquei, eu vou tancar, eu vou tancar. Eu vou tancar. Depois do Utan é eu tanquei. Sacou? Porque, não, eu vou tancar, vou tancar sim, vou tancar sim. Mas, porra, precisa da bengala, né, velho? Precisa da bengala, velho. Não tem como, não, cara. Não tem como, não, cara. Saca, velho? É, é muita pulsão de morte que um bagulho desse gera na gente, cara. Nossa, velho. E é triste de várias formas, saca, velho? É triste de várias formas, cara. É, talvez, cara, eu vou falar um bagulho aqui, que é muito bagulho de velho, eu sou velho, eu sou fodido, eu posso. Vocês que não são pai, não entendem o ódio que a gente quer pai sendo um vídeo desse, não, viu? Contar um negocinho aqui na moral. Quem é pai tá vendo essa porra? Quem é mãe tá vendo essa porra, velho? Nossa, cara, dói, dói, dói de uma forma diferente, velho. Dói de uma forma diferente, velho. saca? É isso que você tem que ouvir. Guarda esse conselho para você. Pelo amor de Deus. É isso que acontece quando os pais deixam as crianças assistir Pic Blinder. Aí eles acham que tem que sair por aí sendo, sendo pessoas que têm que lidar com grandes problemas quietinha e caladinha. Mas aí eles não percebem que a, a porra do Thomas Shelby na série é todo fudido da cabeça. Ali era, era dois, mais dois meses de série. O Thomas Shelby ia, ia botar uma, uma roupa preta, de couro preta com chifre, e sair por aí combatendo o crime. Mostrar fraqueza. Se alguém te fizer algum insulto alguma provocação, você tem que manter a calma. Quando você reage negativamente a isso, você só mostra para outra pessoa que o controle das suas emoções está na palma da mão dela. Olha, eu acho que alguém tinha que ter mandado esse vídeo pro Vitor metaforando assistir. Tinha evitado <laughs> toda aquela vergonha que ele passou na internet. E, e assim, cara, é, tirando os conselhos de relacionamento, que pelo amor de Deus, gente, o menino é imberbe, gente. O menino é imberbe, cara. Tá? Assim, é um absurdo, cara, é a versão atualizada das crianças sexualizadas dos anos 90, um rapazinho desse falar de relacionamento, cara. Isso é criminoso, menina é imberbe, velho, tá? Agora, tipo, não é, não é nem que esse truísmo seja um conselho ruim, cara, saca, cara? Essa última aqui, ah, tal, não, tenta ficar de boa e tal. Mas é porque é o negócio mais rasteiro do mundo e é colocado num rolê high stakes, saca? E sob a ideologia mais liberal, maluca de exploração do planeta, velho. Ah! Vou até apertar o botão errado aqui, tomar no cu. E que quando ela fala certa coisa, quando ela diz certa Aí a coisa, ela é consegue. triste, tá vendo? Desde que for forçada a ver documentário de Ankeny Valley uma vida inteira, tá vendo? É música triste. Exatamente, né, né? Que é uma fetichização de criança vivendo como adulto. É isso, cara. É isso. Porque aí é o gêniozinho, a frente do seu tempo, olha como ele é sábio, saca? Vamos aproveitar ele, vamos arrancar sangue, suor e linfa a troco de life e dinheiro desse moleque. consegue te pôr para baixo, ela consegue afetar o teu psicológico. Então, da próxima vez que alguém te fizer isso, te fizer uma provocação, te provocar, a única coisa que você vai fazer é mostrar para ela que quem tá no controle é você e não ela. Isso aqui, ó, pra dizer que a gente não aproveita, né? O que as crianças falam, tá vendo? Olha, ó. Isso aqui é um recado pra todos vocês, hater. Todos vocês, hater, que me odeia, o pessoal do MVL, os crentes, o pessoal do PL, os bolsonaristas, os patriotas, minha família. Vocês todos, que eu fico usando igual gado pra me promover de graça. Tem uma criança de 12 anos ensinando pra vocês o que vocês precisam fazer quando vocês ficarem muito putos com as minhas provocações. Tá vendo? Mas, mas é foda, porque uma criança fala uma porra dessa aqui pra, pra você é, não demonstrar que você tá afetado com provocação. Pra ele é fácil, pô. Qual é a é uma ameaça que esse menino tem na vida dele. É o quê? A mãe dele falando que ele não pode jogar Playstation porque tirou nota, nota baixa. No máximo. Muitas pessoas reclamam que não tem tempo suficiente. Olha. O, bicho, o menino tá vestindo um blazer, cara. Geralmente pessoas que não tem... Por que, que as pessoas reclamam que elas não têm tempo suficiente? Oi, Henrique Azevedo, me conta aqui. Por que, que as pessoas reclamam que elas não têm tempo suficiente? Porque eu já fui trabalhar, voltei, tô gravando, fazendo uma hora de almoço maluca mais cedo para eu voltar e trabalhar de novo. E aí, quando eu saio seis horas da tarde, eu busco um menino cá, busco de lá, tomo conta dele, aí dá banho, não sei o que e tal, e aí é dez horas da noite. E eu ainda tenho a vida ótima. Eu consigo buscar meu filho. Saca por quê? Por que será, cara, que as pessoas reclamam que não tem tempo? Será que é porque 99% da população é explorado o tempo inteiro? Sei lá, pode ser, né? Tem tempo para fazer as coisas, a gente chama de adulto, de trabalhador É difícil entender isso quando você é criança, mas quando você chegar ali por 18 anos Você vai continuar sem entender porque você é rico, a tua família te dá dinheiro Você não vai precisar se fuder a vida inteira, por isso E antes que falem, né, que é sempre quando eu faço vídeo de criança coach aqui A galera vem, nossa, olha esse adulto aí, xingando a criança Não, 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 xingando o pai o pai e a mãe A criança é a vítima Eu não, não cansarei de dizer isso, cara essa é a inveja. Repito, novamente. Óbvio que é inveja. Eu daria tudo para ter nascido numa família rica sem precisar me preocupar com porra nenhuma a vida inteira. Óbvio que é inveja. Só que a questão é, como que você consegue mais tempo? Você... Como que eu vou conseguir ter mais tempo sendo que eu perco meu tempo fazendo isso aqui, passando no caso dos trabalhadores inclinando o eixo da terra. É a, é a chance aqui, né? Dentro desse sistema, gente, como que a gente vai ter mais tempo, nos mudando para Vênus, né? inclinando o eixo de rotação da Terra. Porque assim, o bicho, né, três possibilidades aqui. Revolução, inclinar o eixo da Terra ou mudar para Vênus. Vocês decidem qual das três que é possível, né? Mudar o modo de produção, inclinar o eixo da Terra ou mudar para Vênus. Ah, é isso. Tá tomando cu é. mesmo no raiva assistindo criança que tá trazendo soluções pra todos os problemas do mundo. Como? você não, não consegue mais tempo, essa é a verdade. É... Ah, coach demais esse menino, hein? Esse menino é coach de verdade. O que tem as melhores características de coach que apareceu até o momento aqui foi essa criança. Porque, assim, ele começa a falar, dando a entender que vai te ajudar em algo, mas aí termina, não ajudou porra nenhuma, só ficou uma frase vazia, sem sentido. Você primeiro tem que aceitar isso, ela não tem mais tempo. Ela tem 24 horas, todos os dias. As mesmas 24 horas que bilionários. Ela... As mesmas 24 horas que bilionários, gente. As exatas mesmas 24 horas que bilionários, tá? A exata, igualzinho. Igualzinho, tá? Igualzinho, gente. Tá? Igualzinho. Tava demorando. Tava demorando. Mesma coisa, tá? Sim, exatamente. Todo mundo tem as mesmas 24 horas que um bilionário. É exatamente isso. Vamos pegar de exemplo aqui um caminhoneiro. Imagina comigo é um caminhoneiro. Ele tem as mesmas 24 horas que um bilionário. Nisto tá certo, mas só nisso. A diferença é que o caminhoneiro precisa conseguir encaixar na, na vida dele casa, família, filhos. Trabalho, faculdade, conta para pagar. Enquanto a única preocupação do bilionário é só continuar bilionário. A única coisa em comum na rotina de um bilionário e de um motorista de caminhão que trabalha o dia inteiro são as amantes que eles precisam esconder. Só. O oh, oh, bicho, eu, eu vou tentar achar um bagulho aqui. Eu vou tentar achar um bagulho aqui. Calma. aí. Eu quero tentar achar um bagulho aqui, cara. Dá dois segundos. Ah, velho, é um desenho que eu vi no Instagram de um negocinho eu não vou conseguir achar não eu vou ser obrigado a contar para vocês tá é... olha só que legal né? é um quadrinho tá de um grupo de RPG indo matar um dragão tá aí tá o dragão deitado em cima de uma montanha de ouro aí o cara vira e fala assim porra mas por que que nós vamos matar o dragão é, é, o dragão gera empregos para todos nós o cara fala assim como assim mano gera empregos você tá louco ele escraviza a nossa vila mata a maioria da galera é mas quando ele faz isso nós estamos aqui não cara ele é ladrão ele rouba tudo aí vira o maluco e fala e se um dia eu for um dragão Aí o dragão cospe fogo nele e fala: Você nunca vai ser um dragão. Tem esse desenho, eu não consegui achar, também não vou ficar procurando. Saca, velho? É isso, cara. É isso, saca? Essa comparação do, dos bilionários é, é o cara no RPG medieval com dó de ir lá no dragão. Tá? Porque o dragão gera empregos pra vila. E se um dia eu me tornar um dragão? Tá? Dica. Nós não vamos nos tornar dragões. Se pá. Sei lá. Tá? Você não foi dragão o suficiente. Fazer. Ela tem que priorizar as áreas que ela considera importante para evoluir. Ela já prioriza as áreas. A área que você tem que priorizar quando você tá ocupado em sobreviver é. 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 Pasme. Sobrevivência. Você entende, gente? Assim, é, é, é um negócio tão descolado da realidade, cara. Tá? Tão descolado da realidade, cara. Você acha que o maluco que trabalha... Vou dar um exemplo de Belo Horizonte. Vocês considerem né, que eu estivesse falando em bairros da sua cidade. Tá? O maluco que trabalha no centro de BH e mora no Vale do Jatobá aí ele tem que pegar um busão até a estação diamante Aí ele pega um segundo busão até a Amazonas. ou de lá ele pega um busão por cento mas nessa brincadeira ele gasta no mínimo uma hora e meia mais uma hora e meia para voltar e aí ele trabalha de oito até as seis só que aí para ele chegar lá ele saiu ele acordou cinco e vinte para dar tempo dele de engolir um pão com café e aí ele chega em casa quase oito horas da noite e aí, na hora que ele chega em casa às 8 horas da noite, já tem 15 horas. 15 horas que ele está acordado. Não, a senhora vai ficar, a senhora vai ficar. Tá? 15 horas que o cara tá acordado. Aí na hora que ele chega às 8 horas da noite, é a hora que ele tem. A preta vai ficar louca agora porque estão consertando o telhado do prédio, porque na primeira chuva o telhado já vazou. Aí, meu irmão. 15 horas. 15 horas. Essa hora ele vai focar na área que ele precisa de desenvolver. Meu irmão, o cara quer chegar em casa, bater um prato de comida, tomar um banho e dormir, velho. Tá? Isso, é o cara que volta em casa. Aí você pega o motoboy, você pega o bike boy lá. E qual que é o rolê do cara? Dormir na rua. Dormir no apartamento com outros 20 motoboy e voltar pra casa dele no fim de semana, cara. Porra, meu irmão. Saca? Parece que são importantes na vida dela, que no caso são as que eu acabei de falar. Falar, não tenho tempo, mas no tempo vago, fica lá, gente, se social, fica lá, tiktok. Quando menos percebe, passou uma hora. É só uma hora que essa pessoa vive reclamando, que ela não tem tempo pra entrar lá e começar a gravar conteúdo, começar a empreender. Começar a gravar conteúdo e empreender, gente. Gravar conteúdo, tá? Você sabe como é que você grava conteúdo? Você vira pra sua mão câmera, tá? E fala: mão câmera, ativar. Aí ela começa a piscar, assim, tá? Aí você olha pra mão câmera, tá? Aí na hora que você terminou de fazer a mão câmera, você fala: estômago editor, ativar. Aí seu estômago edita o conteúdo que a sua mão câmera gravou, né? Aí você fala, uploadador, ativar e sobe o cocozão para internet por via espiritual. Velho, meu irmão, meu amigo, tu tem noção de quanto que custa um microfone, de quanto que custa uma câmera, de que tipo de internet que você precisa, de quanto que custa um computador que edita, de quanto que custa aprender a editar, do tempo que você precisa de fazer isso? Saca, velho? É, é, é assim, velho. Acontece do nada. É igual os rolês do Gimo Rico, meu irmão. Tudo acontece do nada. Saca? Ah, não, você só tem que achar um mercado que não tenha nada. E aí, fazer 72 vídeos por semana. E passar dois anos vivendo de maná espiritual. E aí, você vai ficar rico. Bicho, quantos milhões de canal tem no YouTube, cara? Quantos que batem 10 mil? Quantos que monetizam? Dos que monetizam, quanta gente que vive disso? Saca, velho? Assim, pelo amor de Deus, velho. Aí depois disso aqui, sabe o que ele fez dessa entrevista? Foi pra casa e jogou Fortnite a noite inteira. E é muito louco isso, né? Uma criança que não tem noção de porra nenhuma falando para adulto como ter mais tempo para viver a vida. Esse é. Ô oh, meu Deus do céu, bicho, eu, eu me odeio demais. Eu me odeio demais pra, pra assistir uma porra dessa aqui. E o pior, mano, é que tem adulto que trabalha pra cacete, de verdade, que se esforça o dia inteiro para tentar pagar as contas e que para pra ouvir essa porra aqui e deixa esse moleque entrar na cabeça. Cara, mas aí a gente tem que entender, né? Assim, eu sei que o Santinelli entende, eu tô falando isso aqui pra vocês, gente. Isso aqui é ideologia, velho. Tá? É assim que a ideologia funciona. Sabe por quê? No capitalismo, gente. No capitalismo, no capitalismo, a culpa é individualizada, tá certo? De quem que é a culpa do seu fracasso? Só sua. Não tem nada a ver com onde você nasceu Como que você nasceu Quais são suas condições materiais Qual que é seu acesso à educação, à cultura Aprender um trabalho Não, não, foda-se isso tudo A culpa é só sua Mas os ganhos são todos do capitalismo Se tem um bilionário, se tem alguém que deu certo Se tem uma exceção que prova a regra E tudo é ganho do capitalismo tá? É assim que funciona Essa porra desse sistema Aí, meu irmão Tá? O sujeito que tá lá Correndo 14 horas por dia no Uber e tal Ele pensa assim Porra, mas eu tô fazendo tudo, cara Trabalhando para caralho tal Não sei o que E ainda assim não tá dando certo Tá, a culpa é minha A culpa é minha ele ouve o moleque e fala Porra, é verdade, né? Nas 14 horas de trabalho que eu tive hoje, eu parei 25 minutos para engolir uma coxinha. E eu tava tão estressado com a coluna doendo tanto, tão fudido das ideias, que eu resolvi eu resolvi ver 5 minutos de vídeo de remoção de cravo no TikTok. Eu sou um monstro. Eu desperdicei um tempo precioso que eu poderia estar estudando e sendo mais trabalhador maluco porque eu resolvi ver cinco minutos de tiração de cravo para não me suicidar dentro do meu cuíde alugado. Saca, velho? É, é, é isso, é essa violência brutal, brutal que é jogada na costa dos trabalhadores, velho. E aí o cara tem a sensação de, pô, eu devia estar tá produzindo, eu devia estar tá fazendo mais, eu não podia estar tá descansando, como que eu vou fazer tal? Você entende, velho? Como é que funciona a ideologia, como é que ela é adoecedora? Você se culpa que você ainda não morreu de tanto trabalhar. Você se culpa que você dormiu. Você se culpa que uma vez na semana você foi ver um jogo de futebol com um brother. Saca, velho? Olha que coisa doentia, velho. Por quê? Porque a nossa sobrevivência é mera reprodução. Mera reprodução. Qual que é a função da classe trabalhadora? Se reproduzir, trabalhar até morrer e deixar um outro trabalhadorzinho pronto na linha para trabalhar até morrer. O rico não. O rico pode ir no museu, pode viajar para Europa com os filhos para ter uma experiência cultural. Saca? O trabalhador, se ele quer, no domingo em um parque ele quer ir num cinema, se ele quer ver um futebol e tomando uma. E tomar uma cerveja com um brother, é um vagabundo. É um vagabundo. Cara, é doentio, velho. Doentio. Doentio. Tá? E aí fica se cobrando mais, ficando mais fudido ainda das ideias, que eu fico olhando e falando, porra, você tem uma criança que tá falando aí que tá ganhando dinheiro e trabalhando pra caralho, eu tô fudido e a culpa é minha porque eu não tô me esforçando o suficiente. Isso aqui é só a forma nova que o capitalismo inventou de esfregar meritocracia na cara das pessoas. O homem vai lá e resume tudo o que eu falei em cinco minutos em uma frase. Eu queria ter essa capacidade, cara. Aqui é só inveja mesmo, tá? Aqui é só inveja. Eu queria ter essa capacidade. Eu não tenho. Não tem. Nasci sem. E ainda queimei a pauta. Você bota uma criança pra dizer que ela ganha dinheiro com o esforço dela e faz outras pessoas que não tem noção de como essa porra funciona acharem que elas não estão ganhando dinheiro porque não estão se esforçando. Resumiu a segunda parte toda da minha fala em mais uma frase: Desculpa por existir, Santinelli. Puta que pariu. Então, assim, se você tá por aí, porra, ficando fodido da cabeça por causa de conselho de criança, aí, pau no seu cu também tem que parar de ser idiota, pelo amor de Deus. Vai ouvir criança porra, sobre como ganhar dinheiro e ser um adulto? Vai... Eu acho que eu fui um pouco mais terno. Tá? Se pá, se pá, eu tive um pouquinho mais de ternura no final. Acho que essa é a diferença. Tá? Se pá, essa é a diferença. Talvez. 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 N -n -n não vou garantir, mas talvez eu tenha sido um pouquinho mais gentil e compreensivo do que o Satinelli. É porque eu sou pai. Né? É porque eu sou pai. Né? O Santinelli ainda não é. Né? Então, é, é isso. Tá? Mas eu, eu quero ajudar ele com isso, então da próxima vez que eu encontrar com ele, nós vamos tentar até ele me engravidar. É isso. Vai tomar no cu. E tem mais um vídeo aqui pra eu ver, né? Que pela data, possivelmente, essa foi a primeira criança investidora do Brasil, né? Mas eu não vou gravar agora. Vou gravar em outro dia. Me recuso a trabalhar mais um minuto que seja hoje depois de ver um monte de, de, de moleque aí que não tem nem cabelo no saco ainda querendo dizer como que eu devo gastar meu tempo. Sabe como é que eu vou gastar meu tempo agora? Parando de gravar. E vou ficar o resto do dia inteiro sem fazer porra nenhuma. E sem nenhuma culpa por isso. Só para deixar bem claro. Cansei dessa porra. Não aguento mais criança. Hein? Queria eu poder Inveja número dois aqui, tá Você que puder, cara Faça isso por nós, tá Você que tiver de folga Você que não tá negócio Aí, tal, que não tá Na rotina do trampo, na correria Você que puder, faz isso por nós Invertidora falando merda, os moleque não tem nenhuma conta para pagar, nenhuma. Eu só vou ouvir vocês crianças no dia que vocês forem lá para pra 25 de março sem nada e, e ficarem milionários um ano depois só só lá, através de, dos contatos que vocês vão fazer lá, sem a ajuda da família. Aí eu acredito. Você que não se inscreveu no canal, se inscreve logo, curte o vídeo, me segue aqui no Instagram, não vacila, não seja lerdo, sempre posto lá quando sai vídeo novo, que é o YouTube não notifica sempre. Se você puder, faça parte do Apoia-se, tá aqui escrito Apoia-se, é, tá o link aí na descrição do. É, pode entrar no apoia-se do Santinelli, é apoia.se barra assim disse o João. Vai aparecer uma foto diferente do Santinelli, mas confia, tá? Entra lá no apoia-se do Santinelli, o, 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 o Rafa, a Nune e o Santinelli agradecem muito, tá? Entra lá, apoia.se barra assim disse o João, né, que é Santinelli em espanhol. Tá? Pode entrar lá, confia. No vídeo, não dá para clicar na tela. Faça parte dos verdadeiros heróis da democracia brasileira, que são as pessoas do Apoia-se. Então é isso, lixo. Até a próxima. E amanhã, lembre-se de acordar às 5 horas da manhã para começar a empreender, hein? Agradecer ao menino Santinelli o, o vídeo é espetacular. Né? Lembrando, gente, nunca odeie o povo, sempre odeie o inimigo do povo, não odeie a criança, odeie o pai que tá cometendo um crime contra a criança, tá? Ai, ai, é, é isso, jovens, Nirvana, Norvana, Nanawana, só para se dar, tá, gente? Pra gente é só Sansara mesmo. Um beijo no coração de vocês, até a próxima e ó. Tchau, tchau. Tchau, tchau. O capitalismo falhou, falha e falhará em cada uma das sociedades aonde